Salve, salve, tropa! Aqui quem fala é o Evangelista, trazendo um novo para vocês. E nesse vídeo de hoje eu vou passar algumas dicas que podem fazer a sua equipe vencer a tão aguardada Airborne 3. Se liga no vídeo! A nossa primeira dica é com relação à estrutura do exército, que deve ser composta por um comandante, um subcomandante, líderes de squad e sublíderes de squad. Por que esse sublíder e o subcomandante? Caso o comandante seja alvejado e não possa se comunicar via rádio, o comando ainda permanece com o subcomandante. E a mesma coisa acontece com os sublíderes de squad. Na nossa segunda dica, vamos falar sobre a estrutura dos squads ou os grupos de combate. Nas pequenas operações, nós estamos acostumados, né, um squad com 3, 4, 5, 6 operadores. Agora, nas grandes operações, é necessário um grupo um pouco mais encorpado. Vamos dizer aí que vão participar 250 operadores de cada equipe. O interessante é que se monte 10 squads com 25 operadores. Por quê? Porque você vai ter um contingente, com certeza, né, com condições de estar conquistando o seu objetivo. Nós já tivemos alguns problemas já de montar pequenos squads e acaba perdendo o controle, porque você fica com muita gente para se comunicar e acaba que a comunicação durante o jogo é dificultada, né, porque alguns morrem, não podem falar no rádio, e aí então é melhor você compor menos squads com mais quantidade de operadores. E é importante lembrar, né, que a quantidade de squads ela não precisa ser necessariamente a quantidade dos objetivos. Geralmente a gente deixa 2 squads para apoio em pequenas áreas onde você tem um conflito e a sua equipe está com uma grande desvantagem. Eu não ia falar, mas já que lembrei, vou dizer para vocês então. Não monte os seus squads pela afinidade de amizade, que acaba que você coloca muitos DMRs, muitos assaltos, e acaba que você não tem estrategicamente bem distribuídas as classes dentro dos squads. Então, galera, olha a lista, quem é DMR, quem é assault, quem é suporte, quem é sniper, e faça uma distribuição adequada de uma forma que você consiga dar condição para o seu squad avançar cada vez mais. Se liga na dica! Outro ponto muito importante é todo mundo ter consciência e conhecimento do campo onde será realizada a batalha do Airborne 3. Se vocês procurarem por Airborne 2, vocês não vão encontrar o campo, né, lá dos meus amigos do Abate. Você vai encontrar o campo de Barbacena. Essa Airborne 3 será realizada no campo do Abate, né? Você vai conseguir lá identificar o campo, algumas localidades, melhores posicionamentos para sniper, para DMR, onde os assaltos precisam entrar. Nas operações Resident Evil, procura lá, eu vou deixar alguns links aqui na descrição para que vocês possam estudar o local, né, e chegar lá preparado. Ou seja, isso é um dever de cada um de vocês operadores. Estudado o local onde será realizada a operação, tem uma outra dica para vocês: nomear as estruturas, as principais estruturas que vocês vão ver lá, que seja um celeiro, que seja uma torre, que seja um prédio. Vocês tentarem lá localizar alguma característica física, geométrica dessa instalação e colocar um apelido nela, tipo caixa d'água, colocar celeiro, curral, igreja, porque facilita a localização dos operadores. Porque senão, por mais que você tenha as coordenadas geográficas, acaba que as pessoas esquecem. Agora, quando você fala, ó, estou próximo da torre, estou próximo da caixa d'água, isso facilita muito. Então, depois que estudou o mapa, vai lá, coloque alguns apelidos nas principais instalações do campo onde será realizada a operação. Outro ponto muito interessante é você procurar informações sobre a equipe adversária. É claro, né, que a equipe é composta de diversos membros, mas se você conhecer um pouco sobre o líder ou os líderes da equipe adversária, você vai conseguir entender mais ou menos qual será a estratégia adotada por eles. Você sabe se eles são mais agressivos, se eles são mais defensivos, então você consegue ter uma dimensão, uma possível expectativa, o que eles podem fazer para poder conseguir os seus objetivos. E lembrando, galera, tem muita gente que reclama e fala: ah, não, eu tenho que jogar, o meu papel é fazer a defesa desse ponto, mas eu quero trocar tiro. Galera, nós estamos falando de uma grande operação onde você tem os objetivos. E detalhe, se o seu comando passou para você fazer a defesa, fique no seu posto, faça a defesa, que o final é só alegria.
Vamos falar agora sobre comunicação, né? É claro que é a minha opinião e a minha sugestão. É interessante que o comandante tenha comunicação somente com o subcomandante e com os líderes de squad, né? Por quê? Porque se a gente tiver aí hoje em torno de 250, 270 operadores inscritos, como que o comandante vai ficar numa frequência tão poluída atendendo todos os operadores? Então é importante fazer dessa forma, colocar comandante comunicando com o subcomandante e comunicando com os líderes de squad. Quando você passa para os líderes de squad, os líderes de squad comunicam, passam todas as informações para os sublíderes de squad, que passa para o restante dos operadores. E é importante o seguinte, galera, que a comunicação ela seja muito assertiva e curta. Não adianta querer ficar passando muita mensagem. A primeira coisa que tem que se fazer quando alguém chamar no rádio, ou quando você chamar no rádio, fale o nome do seu squad, a sua localização e se você precisa de ajuda ou não. Porque se caso a comunicação for cortada, pelo menos você já terá dado a informação suficiente para poder pegar os squads de apoio e avançar até a localização do seu. Outro ponto muito interessante que a gente sofreu na Airborne 2 foi o seguinte, galera. Dê preferência para poder tomar as estruturas onde você tem áreas de sombra, porque dificulta a visualização do seu inimigo quando ele está tentando te alvejar, porque você já está protegido e ele não sabe de onde vem o tiro. Nós perdemos muito tempo na Airborne 2 tentando tirar um pequeno squad de umas estruturas lá. Então assim, fica a dica. Viu uma estrutura, se tiver uma área de sombra, dê preferência, porque você vai ter muita vantagem no seu combate. Outra dica muito interessante é a forma de que como lidamos com as informações da nossa equipe dentro das redes sociais. Como sugestão, eu sempre faço assim, coloco num grupo o comandante, o subcomandante e os líderes de squad. É o grupo onde saem as informações oficiais. E cada líder de squad criará o seu grupo independente dos outros squads, né, com seu sublíder e os seus operadores. Assim as informações fluem bem melhor. Nem sempre um squad precisa saber a missão do outro. É simplesmente obedecer o seu líder que no final dá tudo certo. Outra dica que eu estava me esquecendo, que é muito importante, é que a informação, a estratégia oficial, só saia na noite anterior ao jogo, para evitar espionagem. E outra coisa, galera, mandem algumas informações falsas para a equipe adversária, para aqueles amigos seus curiosos que estão na outra equipe, mande de vez em quando aí umas falsas estratégias, né, para ver o que dá. De repente, vai que dá certo. Vamos falar agora sobre alguns possíveis pontos de vantagem na Airborne 3 que tiveram na Airborne 2. Primeiro foi o setor aéreo e o setor terrestre. Galera, o setor aéreo, quando você conquistava ele, ele fazia um mapeamento via drone do campo e a condição do posicionamento dos seus inimigos. E o setor terrestre, você pegava a sua equipe, colocava num caminhão e subia. Inclusive, vou até deixar aqui na descrição aqui um vídeo que mostra isso muito legal para vocês verem aí o que aconteceu na Airborne 2. Então, esse caminhão levava o seu squad ou mais de um squad da sua equipe para um determinado ponto no campo. Esse sim é um ponto de vantagem. Agora, ficar visualizando o campo, vendo a localização dos inimigos, não ajuda em nada, porque a dificuldade realmente passa é quem está lá, né, trocando tiro com seus amigos lá. Vamos falar um pouco agora sobre o papel da liderança nessa Airborne 3, né? Vamos falar do comandante, subcomandante, líderes de squad e sublíderes de squad. Essa aqui é a principal arma que vocês devem utilizar no jogo, o rádio de comunicação. É importante, galera, separar algumas coisas. Não dá para ser líder julgando de assalto, porque você morre, você acaba não passando informações cruciais para o avanço do seu squad. Então assim, como sugestão, que o líder, caso ele não queira, né, deixar de jogar, escolha outro nível de classe, jogue de DMR ou jogue até mesmo de Sniper, onde você fica um pouco mais protegido, né, e consegue manter a comunicação com a sua equipe. Galera, se vocês tiverem curtido esse vídeo, se inscreva no canal. Se não tiverem gostado do vídeo... faz nada. Não, já sei, se não gostou do vídeo, dá like. Dá like? Dá então, like. Galera, se não gostou do vídeo, dá like também, tá? Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Valeu!